e glória do Senhor, eu posso dizer que o diante do trono não é o mesmo. Nós estamos, não posso dizer que estamos prontos, mas estamos muito mais prontos para subir os níveis que o Senhor quer de nós, para fazermos aquilo que o Senhor quer que façamos, para profetizar, para irmos. Se fosse antes, eu olhava para o nosso meio e via aquele exército todo ferido, aquelas paredes todas rachadas, e falava: Senhor, nós não vamos aguentar mais uma guerra, e acabou. E o Senhor foi trabalhando, trabalhando, trabalhando. Ah, gente, para a honra e glória do Senhor, nós estamos aqui, ó, disponíveis para o Senhor nos usar em guerras, guerras, guerras maiores. Foi muito difícil, mas o Senhor trabalhou aqui dentro. Na nossa vida pessoal, durante quase 3 anos, eu tentei engravidar. Ah, gente, quanta dor, quanta lágrima. Promessa do Senhor para mim, para o meu esposo. Promessa do Senhor, eu dizia: onde está, Senhor? Onde está a minha alegria? Que a esperança adiada faz adoecer o coração. Como foi difícil. Estava tudo infértil. Os irmãos estão entendendo? Promessa de Deus, esperando. Promessa de Deus guardadas lá no fundo. Quando parecia que a gente ia esmorecer, a gente segurava nas promessas como uma âncora para a gente não ser levado. Os braços iam enfraquecendo. Muitas vezes o Senhor me dizia: quero trazer à memória o que me pode dar esperança. Lembra, filha, lembra? Lembra lá daquela madrugada, filha? Lembra, filha, lá de 2001, lembra? Lembra de cada ajuntamento, filha? Lembra de cada viagem? Lembra, filha? Lembra, lembra? Segura firme. Fala aí pro seu irmão: segura firme. Segura firme. E no ano passado, eu estava aqui nesse palco, nesse mesmo lugar. Quantos estiveram aqui ano passado? Uhul! Eu estava aqui só pela misericórdia de Deus. Porque eu estava tão fragilizada. Tão fragilizada pelas lutas, pelas crises. De não ver a concretização na minha vida, no ministério. Quanta luta na nação. Nas nações, as nações então estavam parecendo que estavam longe mesmo. Vocês não imaginam o milagre que foi estar aqui ano passado. Jesus me ama mesmo, né? A irmã falou: Jesus te ama. Ele me ama, irmã. Ele me ama muito. O Kent Henry esteve aqui, né? Foi liberdade pura. E ele disse: olha, eu viajo o mundo inteiro, e se eu for dar nota para a ministração, de 1 a 10, o Brasil está no 12. Tem lugar que a gente cava, e a gente diz lá nos Estados Unidos: se você cavar meia hora, não brotar água, pode desistir, pode passar para a pregação, que não vai acontecer nada na hora da adoração. E ele dizia: a gente começava a cavar, já brotava água. Mas ele me disse, lá nos bastidores, o Senhor trouxe tantos momentos especiais para eu compartilhar meus fardos.
Ele reuniu a liderança diante do trono. Ele nos ouviu, Ele ministrou para nós. Ele falou comigo, com o Gustavo, com meu pai. Ele disse, olha, as ministrações foram 12, foram tremendas. Mas eu vim aqui por causa da Ana. E Ele falou profundamente a minha vida. Quando nós acabamos a gravação do pastor André, maravilhosa, unção, poder de Deus. Quando acabou o congresso, eu já estava tão renovada, tão encorajada. Parecia que o Senhor tinha refeito os meus caquinhos. Refeito os meus caquinhos. Que eu falei, amém, Senhor. Eu vou prosseguir. Eu vou prosseguir. O Senhor disse, filha, se prepara. Se prepara. Você vai entender tudo em breve. Porque são grandes coisas que eu vou fazer. Está chegando. Está chegando o tempo. Quando acabou o congresso, foi num domingo, domingo de Páscoa, como esse que a gente vai ter daqui uns dias, o Senhor me disse, vocês já não vão dormir na sua casa. Façam as malas e vão para um hotel. Porque vocês vão começar a quebrar, reformar a sua casa hoje. Gustavo topou. Era um sonho também. Gente, lá em casa estava tudo infértil, eu estou falando. Tomava banho, parecia que era no conta-gota. Os canos estavam todos entupidos, a água não fluía. Quem tem ouvidos para ouvir? Estava uma luta, né, meu bem? Já tinha acontecido muitas bênçãos, muitas reformas. Mas eu tenho que resumir aqui, gente. Nós não voltamos para casa depois do congresso. 7 horas da manhã, na segunda-feira, os pedreiros lá, quebrando, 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 quebrando. Durante 4 meses, foi uma quebradeira só lá em casa. Durante essa reforma, às vezes eu ia lá em casa, eu chegava em casa, eu só sabia chorar. Quem já fez reforma? É uma poeira. Cadê meu banheiro? Será que isso aqui vai dar em alguma coisa? Tá muito estranho, ai meu Deus. A gente sempre gasta mais do que planejou. Sempre demora mais do que a gente esperava. É assim. E o Senhor falava comigo, deixa eu reconstruir os muros. Deixa eu reconstruir. Durante essa reforma na nossa casa, durante esses 4 meses, aconteceram tantas coisas proféticas na nossa vida. Não dá para contar tudo. A principal, que foi um sinal de Deus para mim e para toda a nossa nação. Tá aqui, quer ver? Cadê o sinal de Deus? Cadê o sinal de Deus? Ei, amor! Ei, príncipe! Fala oi pro pessoal, fala. Oh, meu amor, isso aqui é mamãe. Vem cá. Thank you.
Obrigado, Senhor. Ah, meus irmãos. Eu e o Gustavo, a gente estava se lembrando que na semana seguinte onde que eu estava mesmo? Bem, a gente estava se lembrando que agora, no dia 21 de abril, vai fazer um ano que a gente foi passear lá em Tiradentes. E eu engravidei, irmãos. E sabe, gente, sabe aonde eu estava? Logo depois que eu engravidei e não sabia, nós fomos parar do outro lado do mundo. O Senhor começou a fazer. Nós fomos para a Indonésia. Fomos participar de uma conferência chamada Transformação Mundial. O Isaac já é missionário desde o ventre. Né, amor? E, gente, isso tudo para mim diz, isso tudo diz muito para mim. A gravidez, essa viagem internacional, nós tivemos reunidos ali com líderes de várias nações. Filhinho, vou te entregar para sua vovó Zê, senão a gente vai ficar só brincando aqui. Quer pregar, né? Em breve. Estar ali, grávida, mesmo sem saber, foi algo tremendo. Durante aquela viagem, nós vimos coisas que reacenderam a chama no nosso coração. Nós vimos coisas que nos confrontaram. Porque nós podemos compartilhar, como a palavra diz, compartilhar dons espirituais. Todas as nações ali reunidas compartilhando o que Deus tem feito em cada nação. Podemos ouvir, podemos falar, podemos mostrar o que Deus tem feito aqui no Brasil. E nós damos glória a Deus. São coisas que nossos antepassados não podiam nem sonhar. Um congresso como esse, por exemplo. Que coisa maravilhosa.